Ele é voltando pra comida rápida. Eu tô tentando fazendo cosquinha nele, ele tá tentando achar em qual pé. Meu amor, fazendo bagunça com tu, essa menina. É, meu coração. Fazendo bagunça, titia, no meu pé. Olha a tua arma de corpo, Tatu. Bota um pano de prato mesmo, não tá? Gente, a cara de apaixonada. Não estraga isso aí, água de coco, viu? Não é água de torneira, não. Não é água de torneira, não. Manu, magrela. Tu perdeu muito peso, cara. Perdeu muito peso. Não, então eu falar, eu quero engordar. Eu tô vou me pesar pra ver se eu ganho mais um segundo. Não tem nada. 56, bati. Tá pesando mais do que eu, hein? Hã? Tá pesando mais do que eu. Tá com quanto? Acho que eu devo estar no máximo com 52. É? Vou jantar, vou colocar o arroz em cima? Vou. É, você faz papai de tia aí, Elis. Minha mãe é pra eu. Ah, tá. Eu não lembro.